DJ Mouse. DJ Marcos Crunk. Ela faz um movimento. Marcelado, fogo na bomba, fumaça no vento. De frente de lado, com uma bomba gemendo batido. Com amor e com carinho. 16 anos de idade, é só pica na xereca dela. 17 anos de idade, é só pica na xereca dela. A novinha quer se soltar, mal tá saindo de casa. Ela quer se revelar, tá de maquinha, difícil no bico. Olha ela na face. Você pensa que você vai pra onde, seu filho da puta? Eu vou pro baile, eu vou pro pega, o que, o que? Atrás de xereca. Eu vou pro baile, eu vou pro pega, o que, o que? Atrás de xereca. Eu vou pro baile, eu vou pro pega, o que, o que? Posso te porrar, posso te porrar.